Porque ela for queimando, o seu inimigo, sua inimiga, sua sogra, sei lá, colega de trabalho, vai se FFF. Gente, eu vou ensinar pra vocês o pó da destruição total. Tá, vamos lá, que você tem um inimigo aí que tá fazendo de tudo pra acabar com você. O que que você vai fazer? Tá aí pra vocês o vídeo aí do cogumelo. Vocês vão pegar cogumelo, que é o venenoso. Vai secar ele. Como assim, só? Coloca no papel alumínio. Vamos botar que você vai colocar para secar no forno. Então você vai colocar 3 ou 4 folhas de papel alumínio, porque realmente é perigoso. Bota ele para secar. Terminou de secar ali no forno. Fica de olho para ele não queimar. Ele terminou de secar, o que que vocês vão fazer? Coloca num pilão e soca, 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 soca bastante até que ele virar um pó. Esse processo, gente, é todo feito com luva. Não pode ser feito sem luva. Se você fizer sem luva, você tá colocando a sua vida em risco. Tá, secou, virou um pó. O que que você vai fazer? Vai colocar pimenta do reino moída. Tem gente que gosta de socar mais, mas você já pode comprar ela moída, desde que seja pura. Agora você vai colocar cinza de algum incenso que você tenha. Pega lá umas 2 colheres de sopa de incenso, mistura ali também. Outra coisa, você vai pegar um pouco de terra de cemitério, então uma colherzinha de terra de cemitério. Vai colocar ali dentro também. O que mais? Enxofre. Mistura esse pó. Mistura, mistura, mistura. Na hora que você estiver fazendo esse pó, colocar uma vela preta para abençoar o seu pó. Mas se eu for fazer um pó de maldade, o que que eu tenho que abençoar ele? Se você não abençoar, ele não vai ter poder. Vai abençoar ele em nome das almas dos aflitos, das almas que morreram afogadas, das almas que morreram degoladas. Das almas dos aflitos. Gente, dá uma olhada aí se você não consegue pensar o que que são almas dos aflitos. Uma pessoa que morreu num acidente queimado, por exemplo, é alma dos aflitos. Uma pessoa que morreu assassinada é alma dos aflitos. Entendeu? Então, as almas dos aflitos, para que elas estejam ali dentro do seu pó, tá? Para que seu pó seja amaldiçoado. Primeiro você abençoa, depois você amaldiçoa. Porque aonde você soprar esse pó, você vai arrasar a vida da pessoa. E esse pó, só, como é que eu uso? Você terminou de fazer esse pó, ele não pode ser guardado dentro de casa. Lembre-se que tem terra de cemitério ali dentro. Lembre-se que ele foi amaldiçoado. Onde você vai colocar esse pó? Você vai colocar ele dentro de um saquinho preto e guardar fora da sua casa. Você vai usar para fazer seus rituais de maldição. Por exemplo, gente, uma coisa muito importante: não use esse pó para pessoas que você não conhece. Você só pode usar esse pó para pessoas que você conhece e para pessoas que realmente fizeram mal para você. Porque se você usar esse pó para pessoas que não fizeram nada para você, para pessoas que você nunca viu pessoalmente, vamos botar que tem um cara, você conheceu esse cara na internet, mas você nunca viu esse cara pessoalmente. Você não vai poder fazer, você não vai ser energia da pessoa, você nunca teve cara a cara com a pessoa, você nunca tocou na pessoa. Então a coisa vai vir para você. Pode até ser que vai um pouquinho para aquela pessoa, mas 95% vai para você. Aí você se FFF, entendeu? De verde e amarelo. Então não faça. Estou ensinando para vocês para que vocês saibam como fazer as coisas para que o mal não caia contra vocês. Outra coisa, vamos botar que você tem uma sogra que é um B grande, que tá sempre enchendo o saco, te perturbando. O que que você vai fazer? Vai pegar uma vela preta, vai passar azeite de oliva nela, sem deixar molhar o pavio. Gente, esse pó, todas as vezes que você usar ele, tem que ser com luvas. Tá, pegou a luva, você vai salpicar esse pó nessa vela, aí vai pregar por causa do azeite. Aí você vai colocar num pratinho, vai colocar casca de cebola roxa. Pode ser a branca? Não. E de alho. Na hora que você colocar essa vela para queimar, você vai desejar tudo que você quer de ruim que aconteça com essa sogra. Da medida que essa vela for tocando as cascas, ela vai queimando. No que ela for queimando, o seu inimigo, sua inimiga, sua sogra, sei lá, colega de trabalho, vai se FFF. Então, preste atenção. Só faça se a pessoa realmente fez mal para você. Ai, só tem um cara, igual tem uma aí que ficou quase 2 anos conversando com um cara pela internet, né? Uma cliente minha. Depois ela descobriu que o cara era casado, o cara só tava sacaneando ela. Mas também, eu não confio em pessoas de internet. O cara passou de 2 semanas, não quer encontrar. Eu conheci meu noivo, foi também num site desses aí, né? No Tinder. Passou de 2 semanas, a pessoa não quer encontrar com você porque ela tem coisas para esconder. Ai, a pessoa mora em outro país. Ah, então eu quero conhecer família da pessoa, conhecer amigos. Então você vem aqui para me conhecer ou eu vou para te conhecer. Agora, gente, 2 anos. Aí quando ela foi fazer uma surpresa para ele, comprou uma passagem para ir até um país onde ele mora. Quando ela chegou, que ela tinha um endereço,
Ele é tão tonto que deu um endereço pra ela. Quando ela chegou lá, deu de cara com a mulher dele, com o filho. Mas ela não chegou a ver o cara. Ela não chegou a ter nada com o cara. Ela viu a mulher do cara. O cara desapareceu. Então, ela pode fazer retiro com esse cara? Não. Ela não teve contatos com ele. Ela nem conhece a energia da pessoa. Então, não funciona. Outra coisa importante. Antes de fazer um ritual de maldição, você tem que limpar a energia da sua casa, firmar o seu anjo de guarda. Você tem que fazer um círculo de proteção. Ah, só como é que eu faço um círculo de proteção? Você vai pegar uma corda negra, vai fazer um círculo grande onde dê para você sentar dentro desse círculo. Aí você pode colocar o seu feitiço ali e proteger a sua casa. Na hora que você estiver dentro do círculo, você fecha os olhos. Imagina aquele círculo se expandindo em volta de toda a sua casa. Se você fez ele físico, depois você vai conseguir fazer um espiritual também, circulando a sua casa toda, protegendo toda a sua casa. Aí você pode acender a vela. Antes disso, não. Senão você vai FFF. Entende? Não. Então vamos lá. Cemitério. O negócio do cemitério. Na hora que você vai pegar a terra no cemitério, você vai deixar um presentinho lá naquela tumba que você pegou. Você entrou na casa de alguém. O cemitério é a casa dos mortos. Porque senão ele vem atrás de você. Você deixa ali um pão, deixa uma vela, deixa uma moeda. Mas não vai voltar pra buscar, não, porque eu tenho uma cliente que depois vai lá buscar a moeda. Deixou, você pagou. Tá, pagou, tá pago. Você não tem o que ir lá buscar. Você vai agradecer. Ai, sol, tá chovendo. Tá chovendo, então não dá pra você deixar a vela. Mas você vai deixar lá o pão. Se puder deixar um copinho com água também, e vai embora. Aí você deixou o pão lá, você deixou a água, deixou a vela, deixou a moeda. Gente, lembre-se sempre de deixar a moeda. Quando você estiver saindo do cemitério, o que você tem que fazer? Para que nenhum outro morto venha te acompanhando. Quando você for pro cemitério, você sempre leva um punhadinho de sal, uma mão cheia de sal, coloca dentro do seu bolso. E quando você chegar na porta do cemitério, você vai pegar esse sal e pá! Jogar no seu pé, na porta do cemitério. Se você botar o pé lá fora, você chegou na porta, um pé pra fora antes de você sair, joga o sal grosso no seu pé. Pra quê, sol? Os espíritos fiquem lá, não te acompanham. Uma vez que você jogou o sal grosso, fala, olha, aqui eu deixo tudo que não é meu. Não quero que nada nem ninguém me acompanhe. Vai embora. Se você tiver condições de ter um outro sapato para você calçar quando você estiver lá fora, você pode colocar esse sapato nessa hora e aquele sapato que você entrou dentro do cemitério, coloca no saquinho e leva com você. Quando você chegar em casa, você lava aquele sapato. A roupa que você usou, muito importante. Vai lavar essa roupa separada. Não tem que lavar essa roupa com roupa de resto da família ou com outras roupas, mesmo que seja sua. Essa não pode. Porque essa roupa tá com alergia de mim. Acabou de chegar em casa, coloca um copo d'água. Traz a porta de entrada da sua casa, um pouquinho de sal grosso. Quando você toma seu banho, quando você lava sua roupa. Terminou de tomar o seu banho, de lavar a sua roupa, pode pegar essa água com sal e jogar dentro do vaso, porque se tinha algum miasma que te acompanhou, ela foi pra dentro da água. Gente, são coisas assim tão simples que a gente pode fazer. Então era isso que eu queria ensinar pra vocês. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se esse vídeo te serviu, se te trouxe alguma coisa boa, peço que você deixe aí o seu like, que você compartilhe, porque há pessoas também que não sabem, do mesmo jeito que você que tá aí, não sabe como sair de um cemitério, não sabe como fazer esses rituais, tem pessoas também que não sabem, entendeu? Compartilha. Compartilhar, gente, é crescer. Tudo que você compartilha é crescimento para você. Não é só para aquela pessoa que você tá mandando, é para você também. Tudo que a gente compartilha cresce. Quantas mais pessoas verem esse vídeo, o YouTube vai entender que é um conteúdo bom e vai mostrar para mais pessoas. E também peço para que você se inscreva no meu canal, porque tem sempre coisa muito boa. Um beijo grande para vocês. Qualquer coisa vocês podem deixar aí. É uma mensagem que vocês vão ser respondidos também. Até o próximo vídeo. Obrigado para todos vocês que ficaram até aqui comigo. Tchau, tchau.